Renda-se. Muito bem. Você agora é Chujin. Você me honra, mestre Hasashi. Agora que sou Chujin, como servirei ao clã? Seu futuro não é com Shirai Ryu. Mas o clã é minha família. Quando aceitei você, prometi a seu pai... Eu não tenho um pai. Sim, você tem. E ele tem orgulho de você. Um Chujin em tempo recorde. Você sabia que ele estava vindo? E não disse nada? Eu sabia que ia reagir assim. Sim. Takeda, seu pai não é seu inimigo. 10 anos. Nenhuma visita. Nada. Você me abandonou. Eu não te abandonei. Eu tinha 8 anos. Minha mãe tinha morrido. E agora você volta? Acha que simplesmente pode chegar e ser meu pai? Filho, eu... Vá pro inferno! Eu não sou seu filho. E aí galera, aqui quem fala é o RZ. Estamos aqui de volta com mais um vídeo. Dessa vez, Mortal Kombat X no modo história. Muito difícil. Beleza? Vamos continuar aí com o capítulo do Takeda. Beleza? Então a primeira variação aí que eu vou utilizar é o Ronin. Que eu vou utilizar, no caso aqui, o jogo mandou eu utilizar, né? O Ronin. Então eu tive que aprender alguns combos aí pra poder conseguir ganhar no muito difícil aí pra vocês, beleza? Então começando aí contra filho, contra pai. Então eu sou o caso do filho, eu sou o Takeda contra o papai Kenshi, beleza? Vamos lá. Tá rolando o combo aí já, ó. Que beleza, hein? 50%. Teve que gastar um monte de barra, mas valeu a pena. 16%. O Kenshi já tá um senhorzinho aí possuído, né? Na versão possuído. E eu consegui ganhar tranquilamente, tranquilamente não, ficou uma peinha ali meu life, mas consegui ganhar. E a gente vê aí que no modo história não tem o round 2 e tal, então você tem que se ligar nisso, né? Porque às vezes você, vou esperar round 2, vai dar tempo de descansar meu dedo. Não, não dá, velho. Então você tem que tomar cuidado nisso. Algumas vezes eu não tomei cuidado no vídeo aí e me lasquei. Mas tô conseguindo ganhar aí o round com o Takeda. Mais um combo bonito aí. Deixei no chão, enganei o computador, ó, que beleza. Droga. Eu gostei dessa variação do Takeda, bem diferente e tal. Claro que eu prefiro a Shirai Ryu, né? Mas essa aí dá pro gasto. Consegui mais um combo legal aí, vamos terminar, vamos terminar. Droga, era só ter dado um projétil lá, eu me esqueci disso. Agora sim, já era. Levante-se. Eu quero te derrubar de novo. Takeda, já chega! Kenshi não abandonou você. Ele o trouxe aqui para sua proteção. Proteção contra o quê? Daqueles que assassinaram sua mãe. Ela morreu num acidente. Essa é a história que pedi para o mestre Hasashi te contar. Mas na verdade, sua mãe foi morta por assassinos do Dragão Vermelho. Eu era o alvo. Chujin foi a vítima. Ah? Seu desgraçado, a culpa é sua! Seu pai dedicou sua vida a lutar contra monstros como o Dragão Vermelho. São eles que não têm honra. Você não devia ter escondido a verdade. Você iria atrás dos assassinos da sua mãe ainda despreparado. Eu não podia arriscar isso. O mestre Hasashi aperfeiçoou suas habilidades de luta. Agora é hora de concluir o seu treinamento. Como você fez isso? Nós somos telepatas, um dom de família. Eu posso ler mentes? Com treinamento, vamos determinar todas as suas habilidades. E então vamos caçar o Dragão Vermelho. Juntos. Isso é obra de D'Vorah. Nem dá pra discutir. Só ela poderia criar ferimentos assim. D'Vorah é cheia de surpresas. A pergunta é, ela está trabalhando com mais alguém? Que isso? Droga, ele percebeu. Ok, pessoal, formação padrão em losango. Takeda, você vai na frente. Jack na retaguarda. Kundin, você dá cobertura. Deixa comigo. Seres terrenos. D'Vorah os libertou. Natekasu! Vamos agora contra o Reptile. Eu sou agora o Takeda na variação açoitador, mudei a variação, né? O tempo avançou um pouquinho, então a gente não é mais Ronin, a gente é agora açoitador, seja lá isso o que for, né, galera? Eu achei essa variação a pior do que do Kenshi, não. Do Takeda, a melhor variação pra mim é o Shirai Ryu, e quando eu treinei um pouco com a Ronin, eu achei a segunda melhor variação do Takeda, a Ronin, beleza? Açoitador é o que tem pra hoje, né? O que dá pra fazer, o jogo pediu pra gente jogar com essa aí, tem que jogar com essa aí. Acabei ganhando o primeiro round bem tranquilo aí contra o Reptile, beleza? O Reptile tá na sua versão ágil, que tem aquele golpe lá que deixa a tela verde e ele consegue fazer combos mais longos e tal. Daqui a pouco ele vai usar o golpe que eu disse. Consegui acertar o golpe overhead. Ó, usei uma barra. Tentei continuar o combo 31% só. Não, na Shirai Ryu eu consigo fazer com uma barra 40%, velho. Alguma coisa assim. Essa variação do Takeda eu achei ruinzinha. E o pior é que o jogo, velho, no modo história é só pode jogar com essa, né? A primeira foi a Ronin, o resto é só com essa variação. Mas tem que se virar, né? Fazer o quê? Acontece coisas desse tipo de eu perder pro Reptile ágil. Não muito difícil, modo história, vamos continuar então, terceiro round, vamos ganhar dessa vez, né? Consegui cancelar o golpe do Reptile, vocês viram aí, se você acertar um golpe nele, ele cancela o golpe. Usei barra e tentei pegar um golpe embaixo ali, não deu certo, já deu 22%. Deixei o Reptile na pressão, tá levando combo. Agora qualquer coisinha ele morre e já era, Aê garoto, beleza. Um já foi, faltam dois. Quando voltarmos, vai me ensinar isso. Certo. Vá ajudar com o Ermac. Eu dou um jeito. Acha que pode me enfrentar sozinho? Ou você tem coragem, ou tem burrice. Vamos agora contra o Erron Black. Conseguiu o golpe embaixo, já emendando um combo ali. Essa açoitador eu tenho que descobrir nos combos de pouquinho em pouquinho, porque eu treinei bem pouco assim pra poder fazer esse vídeo aqui, era só pra ganhar mesmo. Não queria fazer uma grande performance não, até porque todo mundo já viu o modo história, são poucos que assistem aqui. porque gostam do RZ. Muito obrigado pela preferência. Ah, aí sim, boa utilização da barra. Vou acabar o round, aí beleza, 29%, bem tranquilo. Bem tranquilo não, eu olhei agora meu life de novo, tava bem pequenininho. Poderia ter sido mais tranquilo, né? É porque também essa variação aí me lascou. Pela continuação aí do combo, esqueceu de defender o Erron Black, utilizei o golpe ali que pega embaixo, de novo ele. Parti pro outro lado, vou utilizar a barra. Aí garoto, agora sim, hein? Agora sim, comecei a brilhar. Beleza, 33%, golpe overhead, já era, mais um lutador. Coragem ou burrice, ainda tô vivo. Vamos ver o que dá pra aprender ali. Tantas mentes presas lá dentro. Nós existimos para servir, unidos pela magia de Shao Kahn. O caos. As vozes. Somos muitos. Vamos agora para o último oponente aí do Takeda, que é o Ermac. Lá. Esqueci ele de dar um golpe no final. Daria mais de 22%. Mais um golpe overhead, terminei com um golpe embaixo e não defendeu. O Ermac acho que é o mais difícil aí dos 4 adversários que eu tive aí contra o Takeda. Mas até agora, né, tô indo bem, beleza. E aí, toma garoto, ótimo. O Reptile também foi meio difícil, né? O primeiro eu consegui fazer um golpe de 50%, foi bom. Já o Erron Black foi tranquilo também, e vamos ver agora. Nossa, dropei o combo, mas na hora que o Ermac levantou, ele não conseguiu escapar do golpe, né? Ainda bem. Fiquei na pressão, beleza. Na hora que ele foi pegar a interação, eu consegui fazer o combo ali. Eu tentei fazer outro combo, criei na hora ali. Não sabia que dava pra fazer aquilo, mas não consegui continuar bem, né? Dei só um chute. Vou fazer de novo, ó. Dei só um chute, mas dessa vez deu certo e acabou a última luta do Takeda. Acho que já chega de Exoterra pra mim. Começo a entender porque meu pai se aposentou. Temos que encontrar D'Vorah. Pegar o amuleto. Vamos, antes que eles acordem. D'Vorah, e os seres terrenos? Ela roubou o amuleto e os ajudou a escapar. Ela nos traiu para o Deus do Trovão. Você me magoa, D'Vorah. Prepare as legiões. Vamos para o plano terreno. Vamos arrancar o amuleto daquele maldito Raiden. Estamos inteiros. Parece que ninguém está nos seguindo. Conseguiu descobrir para onde D'Vorah estava indo? Achamos que ela está indo para o Mar de Sangue. Droga! Pai? Ela está vindo para cá, até Quan Chi. Existe um portal secreto perto do Mar de Sangue. Quan Chi o construiu quando nos preparávamos para invadir a Exoterra. Ótimo. Pai, o que está fazendo? Por que está no submundo? Quem está sendo superprotetor agora? Sei que acha que precisa se redimir de algumas coisas, mas... Estou fazendo isso pela Sônia. Muito obrigado, galera, por ter assistido o vídeo até agora. Esse foi o capítulo 7 do Mortal Kombat X modo história, no muito difícil, né? Com o Takeda. O próximo capítulo vai ser do Jax, já gravei e já vou editar para postar essa semana ou a próxima, tá bom? Então esperem aí que vai sair. Algumas pessoas perguntaram se acabou combos e técnicas, não acabou, vai ter milhares de combos e técnicas, eu estou preparando todos, tá bom? Então é isso aí, se gostou do vídeo, não está inscrito, se inscreve aí, dá aquele joinha para ajudar na divulgação do canal, apoiar o canal, favoritos, compartilhamento, esse tipo de coisa me ajuda muito, dá aquela forcinha aí para nós, ok? Se gostou e tem alguma sugestão para fazer, se quer mais alguns tipos de vídeo, né? Quer mais continuação do modo história, vai ter até o final, pode ficar tranquilo, tá bom? Então comenta o que você achou do vídeo, vou ficando por aqui, vou nessa, valeu e falou!